Aí, jovens, ó, tamo na laje aqui hoje. Aí, ó, terrorista aí, convidou todo mundo aí. Ó, ainda tô doando linha, ó. Botou no chão ainda. Não tem chilena, é, não tem serão. Hoje não vai ter choro, né? Ó, os caras lá na atividade, japa aí, ó. Ó os irmãos fanfarrão aí na atividade. Aqui o pastel, ó. Olha o tamanho da carretilha, parece uma roda de trator, velho. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, olha aí. Vamos ver, a freguesia do ó. Aí, pipinha. Onde os caras estão aí? Podemos ver mais, filho. Aí, pode ver. Qual que é o seu? Cadê o dele? Tá embicando. Lá embaixo. O gordão tá lá embaixo, ó. Lá embaixo, gordão, ó. Listradinho, ó. Passou por baixo. Ih, gordão. Passou. Todo mundo puxando aqui em cima, olha outro cabeçando você, gordão, outro cabeçando ali, ó, lá em cima, ó. Lá no prédio, já em direito o bico. Na ponta do bico. Já em direito o bico, já em direito o bico, filho. Na praça? É. É. Tá tenteando, tá tenteando, tá tenteando, tá tenteando. Não, não é da praça não, não é não. Não é de baixo. Você é louco, meu, os caras estavam na atividade ali já. Vou mostrar pra vocês lá em cima. Pipa aqui, ó. É inimigo. Vamos ver, aqui é tudo amigo. Ó, aqui inimigo é amigo. Aquele lá em cima, tenteando. Os dois juntos é o listrado e o que tá aqui, batendo aqui. E o de baixo ali passando por baixo é inimigo, ó. O gordão tá no meio dos dois, ó. Esse aqui é nosso. Fogo cruzado agora, ó. Vamos ver o que ele vai fazer. Praça. Lá. Não vai fazer nada, correu. Não fez foi porra nenhuma. Ah, jogou pra dentro lá e não fez nada. Ó, papai, papai, papai. Papai virando lá em cima, lá. Papai, hein? Lá em cima. Ó, o Nelson pegando sua rabiola. Botou chicotinho? Tem que pôr chicotinho. Vai ter, na próxima vai virar ter que lá pôr. Em cima. Aê, passou. Virou. Vai virar de cabresto, tenteando. Pegou na ponta da rabiola, gordão. Aqui não, fala aí, gordão. Aqui não. Ó, papai, papai tá virando na praça em você, ó. Nos dois juntos, vai tomar uma cabeçada lá pro Nelson. Ó, ó, o Jerequinho. Sai daí, gordão, vai tomar uma cabeçada. Nossa, o da praça se matou. O Jereco vai fritar ele. Nossa, o Jereco tá embaçado, viado. Ó, o Thiago passando aqui, ó. Pipinha. Pipinha dançante. Parece um girino, pipa. É, pior que parece um girino mesmo. Ó, o girininho vindo, ó, o girininho, ó, o girininho. O que, que o girininho vai fazer? Ó, o Cheik, o Cheik virou, ó. O Cheik tá carretilhando. O cara faz o relo muito aberto, velho. Vai tomar lá embaixo já, ó. Nossa, o cara. Nossa, o cara é burro. Vou pegar você, Thiago. Foi. Tchau, papai foi lá embaixo, ó. Tomou um passadão aqui na mão pra ficar ligeiro. Pra aprender a não virar mais longe. Quer ser só xizão monstro. Acho que me pegou. Tá vendo dele lá embora? Não, tô vendo. Ah, tá bom, foda-se, mas tá na atividade. Já vai virar em outro aqui, ó. Ó, tá os dois, ó. O gordão e o Thiago, um por baixo, um por cima. Aqui, ó. O pack quer entrar na briga também. Os irmãos aí. Os irmãos tá cercando todo mundo. Os dois irmãos, vai cercar. Cercar. Sai daí, Peck. Você vai trabalhar os caras, mano. Sai, Peck. Sai, Peck. Sai, Peck. Vai, gordão. Vai, gordão. Tá, atropelou nós. Subiu, subiu. Ó, meu saco, hein. Cortou, gordão. Cortou, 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 cortou lá embaixo, ó, na casa, ó, caindo. O azulzinho, ó. Tá mirado lá. Olha lá, o outro lá em cima também, ó. Puta, pode crer. Foi mesmo. Cortou laranja lá. Eu vi o azul. Se pegou, só Deus sabe. Amigão, você cortou na largada cabulosa, hein, viu? Que largada, hein, viu? Olha lá, indo embora igual bosta lá. Os caras tá 300, fi. Vai. De cabresto ali. Ó, ó o Sandrão lá na ponta da laje, ó. Cadê ele? Onde que é a laje dele que a gente vai gravar ali, ele? Ó, ali, ó. Tá vendo no, a casa branca e tem uma escadinha cinza? É ele mesmo. Tá vendo ali, ó? Na rua. Olha, tem um carro branco lá, o último carro da rua. A laje dele em cima. Aqui, ó. Olha ele lá, ó. Aí, ó, você tá nele aqui, ó. Caralho, dá pra ver o cara vira, vira, dá pra mais um, não? Não, é o limite. Olha o Sandrão lá, ó. Afunda o pipa lá, cabeça do Sandrão. Aí dá pra ver o cara lá, fi. Gordão voou o Sandrão, ó. Foi pendurado, ó. Gordão foi pendurado, ó. Rodando na linha do cara lá, ó.
Não, não vai ter mais não. Foi pra um verde que você... Tomou sem ver. Ó o Peck, Peck descendo com pipa invisível. O cara faz a rabiola transparente, cara. Aí. Você vai salvar o gordão? Dá uma ideia lá embaixo. Tem muito pipa lá, Peck. Ó o Sandrão desesperado lá. Ó o Sandrão desesperado, ó. Ó. Só quero ver se cai alguém. Fez tudo isso daí pra nada. Ó o Nelson vai jogar por cima. Tá vendo ali em cima? Não, não, não. Ele sabe muito mais perto do ele. Nossa senhora, velho. Vai embora agora. Já tô ali. Foi ligeiro. Foi descer lá nos matos pra catar capim lá. Foi cortado e aparado pela laje lá. Aparado mesmo, né? Foi lá da laje do Nelson, que tá atrás das árvores, a casa dele ali, não é? É. Você é louco, ó, mano. Ó, Sandrão, Sandrão, filma ele lá. Pendurado, Sandrão! Ele pendurado! Tá aqui, ó. Olha aqui, ó. O chão vai comemorar, hein? Vai, nossa, você vai ficar felizão. Caralho! Meu Deus, cara, mano! Seu nome aí? Hã? Seu nome aí? Você é louco, tá carinha. Aí a igrejão subindo do japa. Igrejão não é mesmo, vou soltar. Antes da frega, soltou a rabiola. Hein? Ó. Ó. Voou, hein? Olha o igrejão. Eu quero ver isso daí no relo agora, hein? Pode deixar travar na telha. Deve ter rodado no nó da sacola. Ele tá passando por baixo de você, hein, já. Ó o cruzão, ó o cruzão, ó o cruzão. Tô filmando. Vai, nossa! Nossa! Que tapa, velho! Traz o troféu, Japa! Traz o troféu, Japa! Traz o troféu, Japa! Traz o troféu, Japa! Traz não, Japa! Traz não! Mano, que tapa, velho! Sai daí! Tá, que pariu, viado! E aí, Rô? Que relão, mano! Vai pegar? Vai, Japa! Olha o amarelo! Olha o amarelo, vai pegar o Thiago, velho! Aê, Japa, logo trocando! É agora! Escapou. Que troféu que esse, olha os girinos querendo parar. Passou, né? Oi, Japa, cuidado com o amarelo aí. Entrou, velho. Vai sair. Vai sair nada. Vai. Não, ficou com o bico. Passou fogo. O relo foi tão aberto que a câmera nem pega, velho. Não, mas na real é porque você não conseguiu virar pra dentro. Você virasse pra dentro da bico reto. Não, nem virar pra dentro. Ficou com o bico reto. O bico tá gelado pelo menos. É. Esticaram tudo pra mão, né, Thiago? Eu acho que ele ia voar também. Tia. Opa, já pararam você no elevador lá. O cara vai ter uma pequena surpresa. Não, calma, não é assim também não. Nós já cortou três, vários. Então, vocês cortaram, eu não gravei, só quero ver vocês voando. Ó, vamos ver agora, hein? Agora é o dono da laje que tá aí na atividade aí. Vamos ver lá, é o azulzinho lá. Eita. Virou e já tomou. Eu falei. O cara virou muito pra dentro, aí não tem o que fazer, foguetada na cara.
Olha lá, mais um daqui da turma voando, hein? Acho que eu vou ter que começar a ensinar os caras. Tô em você, Peck. Mano, os caras tá muito longe, aí eu tiro o zoom da máquina. Não dá nem pra ver, ó, os X dos caras muito aberto e muito longe, velho. Freguesia do Oss. Ó, vem. Nossa senhora, velho. Ai, caralho, olha que agressividade. Tomou, velho. Soltou o pneu de caminhão e tomou. Não, eu ia soltar. Lá, foi embora igual bosta. Agora veio. Agora pegou. Quem caiu? O Muxa caiu. Nossa, ele saiu tudo estirante, velho. Por isso. No, velho. Os caras tá tomando todas no encontro, velho. Todas no encontro tá voando. Todas. Olha lá. Olha lá. Mais uma. Não, o cara é. Não, pelo menos é guerreiro, né? Não fica correndo. Desistir não desiste, olha lá. O cara falou que ia ser o Jurassic Park. Falou pra mim colocar até barulho de dinossauro. Vai ser um massacre, velho. Tô vendo. Os caras da praça encurtou o relo, ó. Já era. Ninguém faz mais nada. Só o Fini tapa a mão, Léo. Ah, que vira. De novo. Esse daí é nosso, chamou no X. Nossa senhora, velho. Que tapa. Foi terrível. Traz esse. Vai de novo. Vamos ver, hein? Vamos ver. Peck disse que agora vai dar Peck, uma tenteada na fuça. Não dá. Põe pra mão que põe pra dentro. Uma mão vai no carinho, ó. E a outra no princeso. Com força pra mão dele, Peck. Com força pra mão dele, Peck. Eu tô batendo, Thiago. Caralho, olha pra baixo, mano. Deixa eu tirar meu reno, caralho. Eu tô te ajudando. Apelou, né? Pelão. Faz boloteira. Você voou pela rabiola? Você tá descarregando, pô. Minha? É. A das que eu fiz pro seu irmão? Quem que aparou isso? Você lembra que cortei a parede na praça? Mas aqui é isso filmado. Traz aí, isso filmado, ó. Pipi filme, velho. Faz pipi seu filme, ó. Os caras soltam pipi seu filme aqui. Eu tô mais perto que essa estrada. Pegou. Chega aí, pegar. Aqui já era. Tá mais longe já. Nossa, velho. Pica, japa. Dá uns toquinhos, não abandona tudo, não. Ei, Thiago. Foi os dois, explodiu? Explodiu. Caralho, você fez certinho, velho. Nossa senhora. Até o fim. Ai.
Até o fim, até o fim, até o fim, até o fim. Aê, moleque! Não, sai daí, sai daí, sai daí, velho. Não faz merda não, mano. Não, depois de um elo desse você vai querer fazer merda, velho. É o bucha, caralho. É louco. Aí, só. Só no Vulcabras. Só no elevador, né? Só no elevador. Olha lá, foi embora no elevador, hein? Dá um largadão, dá um largadão. Dá uma largadão. Dá umas balançadas aqui, larga. Balançada, Pet. Dá umas balançadonas pra largar. Já tá bom aí. Manda em caceta. Manda em caceta. Acaba com a vida dele. Não, você tá torto aí, você vai tomar. Ó, o roxo já foi. O roxo já foi. Forte, forte, forte. Estica tudo agora. Pegou. Ficou, não, fez certo. Boa, falhou bem. Tava muito de lado ainda. Nossa, mas o outro tomou, velho. Não, é da outra praça. Os caras passaram cerol, derrubando tudo na cara da vizinha. Filho das puta, velho. Olha lá. Ai, caralho. Nossa, já pensei que tinha pegado estirante já. Aí, ó. Esse daí é nosso, lá. Vamos ver lá, ó. É do Japa, hein? Artes da Frega, Zona Norte. Vou pegar, agora pegou. Pegou morto, pegou morto. Cerca ele que tá morto. É, agora, Briqui. Toma esse tapa na fuça, bebê. Tira o seu, Gustavo vai te fritar lá, mano. Tenta virar pro bicho pra nossa. Para a mão, para a mão, para a mão, para a mão. Agora para a mão e deixa. Deixa ele subir, deixa ele subir. Não, agora eu não quero saber do Tchê, quero saber do Japa. Lá embaixo tá mais legal. Para a mão. Mano, tem 650 mil pipa ali, velho. Dá, você liga. Onde tá o Japa? Aqui, ó. Ó pra baixo, ó. Tô esperando. Mano, você vai afastando, vai. Não, ele ia me cortar, porque eu achei que tinha cortado. Senão cortou. Aí eu parei de descarregar e já tava puxado. Olha lá, o cara segurando, olha lá. Ó, vamos ver, ó. Os caras abriu tudo, vamos ver se vai descer lá. Não desceu nada. O outro tava jogando aqui e já caiu dura, morto. É muito poder, caralho! Vai voar, papai! É um prédio, vai bater no prédio? Vai, não. Tá pra cá do prédio. Nossa! O vizinho em casa ainda fazendo uma zona. O cara tava dormindo, velho. Correu. Tá no, enroscou no prédio. O seu? Saiu. Enrola, cara! Enrola! Ele vai te pegar, ele vai te pegar. Enrola! É pipa do Luciano, caralho! É bom, pipa! Enrola! Enrola! Agora, bico reto, bico reto. Não, ele jogou pra dentro. Faz aí, meu, já era. Pra fazer essas ideias. Oh, nossa, aí, aqui, ó. Vamos ver, hein. Falou que vai picar o murcho em dois. O murcho tá serrando pra dentro. Ele tá serrando, hein, mano. A Hellet tem teis aí, hein. Deixa ele virar, pô, ele vai entregar a cabresta. Tá morto, Lico? Eu acho que ele vai virar morto se ele virar assim. Arrefilhou na hora errada. E o outro abriu por baixo, hein, Léo?
Continua puxando, continua puxando. É isso aí que você queria? Pronto, já era. Já mata o outro embaixo também e vambora. Desce no tentei o cobrinho até o fim, vai. Tentei cobrinho, vai! É, saiu do relo. Apara, apara que eu vou. Apara, traz o troféu, traz o troféu. Traz o troféu. Tchequinho, fala o Tchequinho. Agora, Tchequinho, agora que tá com o jeito bom. Abriu o relo, eles vêm, ó. Vem fungando no cangote. Não tô gravando. Ó, não gravei o relo que eu tinha que tomar água, velho. Mas a gente cortou e parou. A gente não, né? Quem cortou? A gente, porque aqui é uma equipe. Eles cortam e eu gravo. Já que ninguém consegue me gravar, então eu gravo eles. Agora nós vamos trazer esse daí, que é troféu, vale Coca-Cola. Todos. 2 litros. Tá puxando. Aí vai o nosso defender ali, porque tá subindo um daqui, ó. Da frente, ó. Então vamos trazer. Já é o segundo que nós corta e apara, hein? Tá chegando, hein? Olha lá, tá vindo aí, ó. Tá trazendo, pendurado. Pendurado, não teve conversa. Tá chegando. Aí, ó, chegou. Pegou na mão, já era. Opa, valendo coca. A pipa aqui, ó, no telhado, tá na mão. Não, os caras perderam pipa pro telhado, velho. Não faça isso, velho. Vai, agora vai sair. Mano, se liga onde que enroscou, naquela paradinha preta. Desse esticado, traz ele esticado, tio. Aí, saiu. Tá vendo só? Deu na mão do pai certo, já era. Aí, ó. Aí, ó. Esse daqui não tem o nome dele. Não tem, né? Não dá nem pra falar que é dele, ele vai falar que não era dele. Mas... O Léo é de baixo. O Léo é de cima. Rabiola. Ah, o Léo tá lá em cima. Essa é a parada. Cortou a rabiola. Corta a rabiola, a cabeça, corta tudo. Deixa vivo, não. O cara já subiu. Mano, ele deve estar chutando a parede essas horas, velho. Ele deve estar lá, mano, mas que esses caras tem nessa linha, velho? Ó, ele vai rodar e vai cravar pra baixo. Olha, o louco. Nossa, velho. Nossa. Nossa, velho. Pelo amor de Deus, velho. Que estrago. Que estrago, velho. Cadê o estrado? Cadê? Estrado? Vai ficar pendurado. Já bateu morto. É o meu. Pega a barriga invertida. Mas esse pipa tá muito bom. Tomou a barriga invertida, delícia, velho. Vou cortar ele na mão, acho.
Vai, Peck. Desiste não, Peck. Pegou, não. Vai, Peck? Já cortei, Peck. Vai, Peck, tô em você. Aqui tava subindo. Continua batendo. Continua batendo. Não, cara, porque você parou, velho. Tá vendo? Isso porque não me ouviu. Não me ouviu. Virou. Barriga invertida. Agora voou, o latão come rato voou agora. Também, né, velho? Não, mas curti pra caralho. Tava na hora. Olha o outro lá. Ó, desceu pra pegar no meio. Já foi. 3 mil metros de linha. Nada aí, gastou uns 175. Vai, Japa. Desce o próximo pra ver se pega. A goiaba dele aqui, viado. Nossa, não tá aqui não, velho. Mas não vai pegar aqui. Vai pegar? Sim, velho. Vai, já. Vou falar pra vocês, né? Esse pessoal aqui hoje, ó, não tava pra brincadeira não, fi. Os caras começaram apanhando e terminou surrando, velho. Agora filma aqui no livro. Armou um time só pra hoje. O cara lá falou que ia bater em todo. Falou que ia bater em todo mundo aí. Ó a praça como tá. Aí, Thiago. É só pipa caindo aí na praça. Nossa senhora, velha! Olha como o cara ficou, quebrou a minha estrutura, ficou bravo. Olha lá. Vou sair, consegui sair. Foguetou, não pegou ninguém. Aí, pra encerrar o dia de hoje, ó, aqui na freguesia do Oz. Aí, ó, um bololô. Puxa que é bololô. E o outro lá embaixo, junto também. O outro, em cima do pipa dele que ele cortou também. Em cima do pipa dele? É, do lado esquerdo aqui. Ah, é mesmo, lá. Cortou e aparou aquele lá. Eu queria embaçar, foi embora. Bem.